É o marido quem vai levar a Maria dos Remédios para atender uma demanda do Conselho Tutelar. Falta carro para trabalhar desde setembro. Ah, e por conta nossa, né? Gasolina é nossa, que temos que desembolsar, seja onde for. São muitas as denúncias que chegam e que precisariam ser checadas in loco. Essa aqui, por exemplo, é de que tem um cachorro bravo ameaçando a vizinhança. Sem falar nos casos de abuso, maus tratos e abandono. Em todo tempo, falta manutenção. Aí agora, quando se falar que ia organizar a questão da manutenção, eles alegaram que não tem motorista. Sem que contar que quando vem um motorista para o conselho, parece que o motorista não é prioridade do conselho do Telar. Entendeu? Ou seja, ele atende aqui e atende outras demandas. Tem outro emprego. Aí nunca ele fica só exclusivo do conselho do Telar. Estão sendo atendidos apenas os pais que vêm até eles. Nessa época, a procura maior é por vagas em escolas e CMEIs. Já procurei, já fui e só pegaram meu dado e até hoje nunca me chamaram. Eu vim aqui para ver se eles me ajudam. A estrutura aqui também não é ideal para os atendimentos. É improvisada desde que foram despejados de uma casa no setor sul. Falta segurança, ar-condicionado e tem um telefone só para 5 conselheiros. No Conselho de Campinas, o mato toma conta por falta de manutenção e de pessoal para fazer a roçagem. E toda vez que chove, a sala fica assim. O teto já foi condenado. A situação é basicamente de abandono nos 6 conselhos tutelares da capital. Foi o que trouxe os 30 conselheiros de Goiânia ao Ministério Público. Vieram em busca de ajuda para evitar que o serviço seja suspenso por falta de suporte da prefeitura. O Conselho Tutelar é o garantidor de direitos. E quando tem uma criança e um adolescente que está com seus direitos violados e o Conselho Tutelar não chega até essa vítima vai continuar sofrendo, aquele tormento por não atender. Uma criança que está sendo abusada e não tem ninguém por ela, o Conselho Tutelar, quando não vai, também se omite. Os conselheiros foram recebidos pelo promotor da Infância e Juventude. Estamos abertos a que o município seja sensível à grave situação vivenciada pelos conselhos tutelares e opte por nos apresentar uma proposta concreta e realizável para minimizar a grave situação dos conselhos tutelares.